Olá, meu nome é Jennifer, eu sou fisioterapeuta e vim aqui apresentar meu trabalho intitulado Sintomas Músculoesqueléticos e Fatores de Risco Psicossociais Relacionados ao Trabalho em Músicos de Orquestra. Esse trabalho é de autoria minha, juntamente com Ana Cristina Nogueira Carrer, Marina Machado Cid e Ana Beatriz Oliveira. Todas nós desenvolvemos a pesquisa no Laboratório de Cinesiologia Clínica Ocupacional da Universidade Federal de São Carlos. Dentre diversas atividades ocupacionais que podem apresentar risco para o desenvolvimento de doenças relacionadas ao trabalho, destaque-se o trabalho de músicos de orquestra. Isso porque os músicos possuem uma rotina de trabalho caracterizada por longos períodos de estudo e ensaios, com altos níveis de cargas físicas, mentais e sociais. Em seu ambiente ocupacional, os músicos estão expostos a fatores de risco potenciais para o surgimento de acometimentos musicoesqueléticos relacionados ao trabalho, como técnicas utilizadas, tipo instrumento tocado, tempo dedicado à prática do instrumento, ausência de pausas adequadas e também o modo que o músico executa a sua atividade. Tendo isso em vista, então, esse estudo buscou identificar sintomas musicoesqueléticos e fatores de risco psicossociais entre os músicos da orquestra experimental da UFSCar. A metodologia escolhida foi o formulário online, elaborado na plataforma Formulários Google, dividido em três partes. A primeira parte foi dedicada a questões iniciais para registro de informações sociodemográficas e também questões relacionadas à prática musical. A parte 2 foi dedicada à avaliação dos sintomas musculoesqueléticos. E as ferramentas escolhidas foi o questionário NORT sintomas osteomusculares e o DASH. A terceira parte foi dedicada à avaliação dos aspectos psicossociais. E as escalas escolhidas foram a escala de estresse do trabalho e a escala de bem-estar do trabalho. Como resultado, então, nossa amostra foi composta de 30 músicos com idade média de 27,71 anos e desvio padrão de 9,45. 60% da nossa amostra era composta por pessoas do sexo masculino e 40% do sexo feminino. 73,33% deles relataram que a música é uma fonte de renda. Eles dedicam, para estudar o instrumento, 2,93 dias por semana e 1,60 horas por dia, em média, para a prática do instrumento musical. Na avaliação dos sintomas musculoesqueléticos, então, o questionário NORT com sintomas osteomusculares nos trouxe que 83,33% deles relataram o sintoma no último ano, sendo que 70% relatou o sintoma na última semana. Além disso, 23,33% relatou uma incapacidade funcional causada por esses sintomas musculoesqueléticos e 36,67% falou que buscou por atendimento em saúde por conta desse sintoma. No questionário DASH, então, eles não apresentaram um resultado significativo com relação a problemas, com relação a problemas no membro superior, nas atividades de vida diária. Porém, no módulo de prática musical, nós encontramos que metade deles, 53,33%, apresentaram problemas não incapacitantes no membro superior para executar sua atividade laboral, que é praticar um instrumento. Com relação aos aspectos psicossociais, a escala de bem-estar e trabalho nos trouxe que eles apresentaram um médio score de bem-estar em todos os domínios avaliados. Então, tanto na pontuação total, quanto na absorção, na dedicação e no vigor. Em contrapartida, a escala de estresse e trabalho nos trouxe que os principais perfis da nossa amostra é o perfil de passivo, onde é encontrado uma baixa demanda e um baixo controle do trabalho, e o perfil de alta exigência, onde é encontrado uma alta demanda e um baixo controle do trabalho. Então, nós podemos ver que a nossa amostra é composta por músicos que apresentam sintomas musculoesqueléticos e esses sintomas afetam principalmente a sua atividade laboral, que é a prática do instrumento musical, e que, apesar de eles apresentarem uma boa percepção de bem-estar, né? Uma boa autopercepção de bem-estar no trabalho, eles também têm um desequilíbrio entre a demanda e o controle do trabalho, o que pode levar a um estresse ocupacional. Então, esperamos que esse estudo incentive novas investigações a respeito da prevalência de sintomas musculoesqueléticos dentre os músicos e incentive o desenvolvimento de estratégias de prevenção e intervenção, considerando todas as demandas psicossociais envolvidas no cuidado em saúde voltadas para essa população. Obrigada.